E no Brasil, é fácil a gente ver como o ensino superior leva a maior fatia dos recursos do governo federal. E a educação de base fica relegada, abandonada apenas aos estados e municípios. E as crianças têm futuro de acordo com a sorte. A sorte onde moram os pais. A sorte da conta bancária que os pais têm. Nós não podemos deixar que, no Brasil, nascer seja uma questão lotérica. Uma questão da loteria genética. Os pais em que você nasce, vinculado à renda que eles têm. E nem da loteria da cidade onde os pais vivem, dependendo do prefeito ter dinheiro e querer usar bem o dinheiro. Eu digo nascer, senador Suplicy, porque os animais nascem uma vez só. Os seres humanos nascem mais de uma vez. A primeira, no parto que sua mãe faz, na luz que sua mãe dá. Mas depois, a segunda vez é quando entra na escola. Entrar na escola é uma forma de nascimento. É o segundo nascimento de cada pessoa. Porque é ali que ele começa a se desenvolver intelectualmente a plenitude dos seus recursos, do seu potencial. Não dar escola igual, senador Eurípides, aqui presente, não dar escola igual para todas as crianças do nosso país é frear o desenvolvimento intelectual daquelas que têm escola sem qualidade. É um crime que nós estamos cometendo. É um assassinato. É um genocídio intelectual. Quando a gente freia o desenvolvimento de uma criança. Quando a gente impede que ela possa levar o seu talento às últimas possibilidades através de um processo educacional. O Brasil hoje é um crematório de cérebros. Crematório de cérebros. Porque nós estamos queimando o potencial dos neurônios das nossas crianças talentosas, mas sem chance. E sem chance por irresponsabilidade nossa. Ou por falta de percepção, ou por falta de decisão. Eu deixo aqui a minha manifestação de profunda satisfação, apesar do atraso, de ver a presidenta lançando um programa para recuperar a infraestrutura física. Mas minha grande frustração de não ver a presidenta tomando a iniciativa de convocar todas as forças nacionais para superar o problema da educação básica brasileira. E ainda mais, de ver o Ministério da Educação, que, na verdade, é o Ministério do Ensino Superior, não é Ministério da Educação de Base, como deveria ser, o Ministério do Ensino Superior, que aqui se chama MEC, comemorando os vergonhosos resultados, que não é culpa do ministro de hoje. E nem do dia antes dele. E nem do dia antes. É culpa de uma história. Agora, daqui para frente, será culpa nossa também. Deles, ministros, da presidenta, e de nós também. Não vamos tirar nossa responsabilidade. Afinal de contas, nós estamos entre os líderes desse país. Nós estamos entre as direções nacionais. Nós seremos cobrados quando o Brasil começar a mostrar sua fraqueza econômica, apesar de portos, estradas, aeroportos e ferrovias, por falta daquilo mais substancial, que é a infraestrutura que a gente carrega aqui dentro, que é a infraestrutura do pensamento, do conhecimento, da capacidade de inovação que um país precisa para avançar. E essa capacidade distribuída igualmente do ponto de vista do acesso à escola, para que a gente não desperdice nenhum cérebro e, ao mesmo tempo, para quebrar a desigualdade social que é filha da desigualdade educacional. Porque o berço da desigualdade está na escola. E nosso desafio é fazer com que essa escola seja o berço da igualdade. Eu não vejo como caminhar para fazer das nossas escolas o berço da igualdade se as escolas não tiverem qualidade igual. E para ter qualidade igual, é preciso que um presidente ou uma presidenta perceba a tragédia, desperte para a urgência e convoque todos nós para uma solenidade, no mínimo igual àquela de ontem, mas não para ficar falando apenas sobre portos, estradas, ferrovias, aeroportos, tão necessários, para falar também dos cérebros das nossas crianças.
da inteligência do nosso país. Isso é possível, senador Suplicy. Isso é urgente. E do jeito que ontem nós apelamos para que professores e ministros se unam para acabar a greve das universidades, vamos nos unir para fazer uma convocação para que eles também se unam pela educação de base igual, de qualidade máxima em todo o Brasil. Não vamos ter boa universidade enquanto tivermos educação de base com as notas do IDEB. Não esqueçam que os alunos que estão entrando na universidade são alunos que saíram das escolas com média 3,8. Que os médicos que vocês vão daqui para frente são médicos que saíram de um ensino médio com nota de 3,8%. E nós vamos querer que sejam bons médicos. Até porque tem uma nova lei da cota, em que 50% dos alunos dessas universidades vão sair dessas escolas. Nós vamos proibir os pobres de entrar na universidade? Não. Vamos dar educação boa para os pobres. Vamos fazer com que não haja desigualdade na educação de base. E aí os melhores entram sem necessidade de cota. Agora eu vejo muitos contra a cota que não querem fazer a luta, o esforço para que a educação de base seja igual para todos. Não querem cotas, mas não querem atender às necessidades dos excluídos. Nós temos que fazer com que esse país desperte. Desperte para a tragédia que está sendo anunciada. Pode levar 10 anos, 20 anos, não passará de 30 anos. E nós vamos pagar um preço altíssimo pelo desprezo que estamos dando à educação de base. Vamos pagar um preço altíssimo por comemorarmos o incomemorável, que são os resultados do IDEB divulgados ontem. Senador Suplicy, eu quero encerrar dizendo que nós temos uma responsabilidade grande. Não adianta nós, senadores, jogarmos a culpa nos outros. Nós temos uma responsabilidade. Seja de não denunciarmos aqui, ou seja, de ficarmos sem poder e apenas na denúncia. Ou estamos fracassando como cidadãos quando não denunciamos, ou estamos fracassando como políticos, quando não somos capazes de levar nossas ideias a virarem realidade. O senhor é um exemplo de que é possível virar realidade uma ideia com a renda mínima. Temos que fazer com que vire realidade a federalização da educação no Brasil, ou uma outra ideia melhor que me tragam. É esse o recado que eu queria dar hoje, senador Suplicy, agradecendo sua tolerância com